Vou começar. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Eu espero levar dessa experiência que eu vivi com elas ainda muito mais bagagem para o que eu vou viver a partir de agora, dentro do meu trabalho, com a minha rotina do dia a dia, ser cada vez mais leve, mais tranquila, que também foi isso que eu aprendi com as meninas. Até porque eu tenho certeza que elas vão voltar para Portugal o mais breve possível. E eu tenho certeza que se eu viver esse momento novamente, vai ser uma experiência nova e cada vez melhor. Um beijo, meninas. Obrigada.